Tadinha, pessoal. Sabe essa bolinha que eu tô girando? Ela sumiu, então essa é a parte que ela ficou grávida. Que a bolsa estourou agora, né? Vamos fazer ela gritando aqui e pronto. Começa a história. Pronto, agora vamos começar a história. Ah, minha bolsa estourou! Depois de muito tempo no hospital. Se a médica chamar, pode ir você primeiro. Eu entendo como você tá preocupado, porque você é a namorada dela, né? É, né? Nasceu uma linda menininha. Pode ir você primeiro, Arthur. Tá bom. Quase me derrubou, mas eu não posso ficar brava, né? Vou trocar ela. Antes que alguém venha aqui. Pronto, já troquei ela. Agora eu vou esperar alguém vir, né? Você tá bem? Sim, eu tô bem. Eita, cadê a filha dela? Ela tá mentindo. Cadê a filha dela? Ai, que pequenininha. Parece um grão de feijão. Depois de 2 anos. Mamãe, o papai e a tia estão brigando por quem eu sou mais parecida. Mamãe, por que tá rindo? Nada, meu amor. É porque você é parecida mais com seus pais. Com seu pai. Mas os olhos puxou pra mim. Vou ir lá falar pro papai que eu sou mais parecida com ele. Continuação, parte 2. Tchau, tchau. Um abraço, um beijão da Cookie. Tchau.